encontrei aqui a estação de trem. Vamos ver o que eu vejo por lá agora. Para onde eu vou? Tem duas cidadezinhas aqui. Gostando de vocês. Tá bom? Ainda estou te mostrando. Comprei o ticket. Eu já estou dentro do trem, o desconhecido. Vou numa cidade aqui perto, diz que é bonitinha, vamos ver. É, o nome da cidade.